Aí, velho. Caralho, mó tiro, velho. Saiu aqui, ó. Ah, hã? Saiu aqui, ó. Galera, essa aqui é a nossa van. É, a gente tá em Sete Lagoas. Aí, olha o tamanho. Aí. Sentado aí, aqui, saiu ali. Você é doido, ô charuto. Ô charuto, eu vou sentado aqui, charuto. Aqui.